Jaqueline Mendonça ao vivo agora, ela que está no local, lá naquela loja que desabou ontem, o teto da loja desabou, inclusive matou um homem que estava trabalhando no local. Jaqueline, a gente observa aí que a área está isolada, os trabalhos ainda não foram concluídos e quais são as últimas informações que você pode trazer para a gente? Bom dia. Bom dia, Marcelo. Bom dia, amigos de casa. Olha, nós estamos aqui na Rua Santa Catarina, no Jardim Guanabara, região norte de Goiânia, onde aconteceu esse acidente ontem por volta de 11 horas da manhã, só para atualizar quem ainda não está por dentro do assunto. Era por volta de 11 horas quando o teto desse estabelecimento comercial, que estava passando por uma reforma, simplesmente desabou. O teto caiu, naquele momento tinha 3 pedreiros, um infelizmente não conseguiu escapar. A novidade é que o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, o CREA, disse que a obra era irregular e inclusive, olha só, a Defesa Civil condenou esse estabelecimento aqui do lado, que também é uma empresa que trabalha com móveis e também decoração. E lá no fundo, ó, lá no fundo do estabelecimento a gente vê que tem um muro, que a parede também sofreu um dano maior e isso fez com que uma casa ficasse condenada também, correndo o risco de desabar a parte dos quartos. Só que aí tem uma outra questão. Essa casa que a gente está falando é da dona Diva. Ela não quis sair da casa, inclusive ela dormiu aí porque o marido é acamado, é uma situação bem complicada. Ela passou mal quando ela viu essa cena, o marido dela também. Então, assim, é uma situação que envolve muitas pessoas, sentimentos e uma morte. Daqui a pouco a gente vai voltar, Marcelo, para falar com o bombeiro, para entender mais sobre como fazer uma obra dentro da legalidade, para não acontecer esse tipo de acidente e causar um dano tão grande a tantas pessoas como foi esse desabamento. Viu, Marcelo? Tá certo, Jaqueline Mendonça ao vivo, direto do local onde aconteceu essa tragédia ontem, e daqui a pouco a gente traz mais informações, já adiantando que o CREA informou que a obra não tinha licença, não tinha registro. Já já então todos os detalhes aqui no Balanço Geral amanhã.